rapaziada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Já vou começar o vídeo deixando um convite para você que não é inscrito, tá? Inscreva-se no canal, ativa também as notificações, para sempre que a gente postar um vídeo novo, o YouTube tá te notificando aí, tá? Pra você tá pegando conteúdo em primeira mão. E ao decorrer do vídeo, se você achar bacana, deixe também o seu comentário, deixa um like também. Essa é a forma de você contribuir para o crescimento do nosso canal e incentivar a gente a continuar a produzindo esse tipo de conteúdo. Então, pessoal, hoje a nossa protagonista vai ser essa Honda PCX 150. Essa moto chegou aqui pra gente com um ruído no motor, né? O cliente estava conduzindo a moto e notou que ela começou a fazer um barulho estranho. Daí ele parou a motocicleta, levou aqui na oficina de um amigo nosso. E lá até levantaram a suspeita ali de ser parte de cima, né, do motor. Folga ali na saia, desgaste ali no cilindro. Realmente, ao ouvir o ruído que dá para ter uma ideia que seja isso. Só que ruído, né? A gente não consegue passar um diagnóstico sem desmontar. Aí eu orientei ele a estar deixando a motocicleta aí pra gente estar analisando, né? Vendo exatamente aí o que aconteceu. Então, antes de desmontar, nós iremos fazer uma análise por fora, né? Verificar nível de óleo, verificar o sistema de arrefecimento. A gente precisa tentar entender o primeiro porquê que aconteceu esse problema, né? Pode ser que seja só um desgaste prematuro, né, das peças, ou enfim, às vezes a moto também não teve um passado muito feliz com relação à manutenção. Tem vários fatores que podem levar isso a acontecer, como um desgaste prematuro, ou até mesmo um vacilo ali na troca de óleo. Enfim, eu não analisei nada, eu não fiz nada ainda, só ouvi o ruído junto com o cliente, tá? Coloquei na rampa aí, vamos fazer uma análise junto com vocês aqui para poder vocês acompanhar, entender junto comigo aí o que aconteceu com essa motinha. Fiz uma pausazinha rápida na PCX ali só para pegar a câmera e mostrar para vocês uma curiosidade nessa XRE. Essa moto nós estamos verificando aqui a folga das válvulas. Essa moto está com alguns problemas de marcha lenta, partida. E ao remover aqui a tampa do cabeçote para verificar, deixa eu mostrar para vocês. O comando aqui de escape, ele tem esse ressalto, tá vendo? E o comando de admissão, ele está redondo. Então ele rodou até desgastar todo o ressalto aqui do comando. E tá literalmente redondo sem um ressalto. Ao reparar o de cá, ele tem um ressalto. O lado de cá não tem ressalto nenhum. Aí pessoal, o comando de válvulas, tá vendo como é que ele ficou? Um dos ressaltos aqui do comando de admissão tá totalmente redondo. Ó, ele é exatamente igual aqui o de escape, né? Ele tem dois ressaltos, ó. Só que tá mais familiarizado, ele sabe como que é. E o de cá, um lado tá redondo, tá faltando ressalto. E o que leva isso daqui a acontecer é isso daqui, ó. Vou tentar ligar o flash. Se vocês repararem, não tá dando para pegar bem na imagem. Mas a parte de cima aqui do copinho de alojamento aqui da pastilha, ele tá com a parte de cima também toda ruída. E o que acontece, que leva isso dali a acontecer, é que isso aqui ele tem que ser soltinho aqui dentro. A gente bota o ímã aqui, ó, ele tem que vir. Entendeu? Esse aqui tá travado. Ele tá completamente travado aqui. Se a gente colocar o ímã aqui nos outros três, a gente consegue soltar ele com facilidade. Já o de cá não. O que acontece é que isso daqui, por não ter a folga necessária aqui dentro, por algum motivo, esse cabeçote ele já foi removido aí. Dá pra ver que tem bastante marca de cola. A gente encontrou aqui algumas adaptações, algumas coisas meio fora do padrão aí. Então, por algum motivo removeram. Provavelmente ou danificaram esse copinho, né? Podem ter amassado ele. Ou até mesmo aqui no cabeçote, aqui, o alojamento desse copinho aí. Ou seja, o fato é que ele não está soltinho. Então, quando o comando ressalto pressiona ele, por ele estar muito travado, a força que esse comando faz para poder abaixar aqui, acaba vencendo o filme de óleo e trabalha ferro com ferro, porque ele exerce uma força muito grande. E é isso que leva a acontecer aquele tipo de problema ali, de comer o ressalto do comando. Então o que nós temos que fazer agora é remover isso daqui de alguma maneira, ver se a gente consegue remover sem precisar remover o cabeçote. Tirar ele fora, já tentei puxar com alicate, já tentei com ímã, ele não vem, está travado mesmo. Então, removendo o problema sendo nele, eu acredito que a gente deva até ter alguns copinhos desse aqui, vamos testar aqui para ver.
Sendo ele, beleza, troca o copinho, resolve o problema. Agora, se o problema for no cabeçote, tiver que fazer algum lixamento ali dentro, aí vai ter que remover fora o cabeçote. Como eu comentei, ó, esse cabeçote já foi removido, isso daqui é cola. Colocaram, parece um silicone vermelho, é porque deram uma tinta por cima, mas se eu passar a mão a gente consegue remover a tinta, olha como vai ficando vermelho, ó. Tá vendo? Então um silicone, uma cola vermelha. O correto aqui de cara, vendo isso daqui, já é remover esse cabeçote, tá? E fazer um serviço bacana aí, mas nem sempre aí o cliente autoriza fazer o que tem que ser feito. Vamos tentar solucionar ali removendo aquele copinho, substituir ele, ver se vai solucionar. Uma vez que não solucionar, a gente não vai ter jeito. Vai ter que não vamos fazer a troca do comando sem resolver aquilo de lá, porque é certo de acontecer de novo o que aconteceu ali. Tá aí, fizemos a substituição do comando, né, do de admissão. Dá para ver os dois ressaltos direitinho. O daqui foi o que tinha ficado redondo, né? O que ocorreu foi que na hora da montagem desse cabeçote, esse cabeçote foi substituído, o cliente relatou pra gente. E provavelmente na hora da montagem das válvulas, podem ter danificado com a própria ferramenta, acabaram danificando ali a parede do alojamento ali. Então a gente sempre tenta aí um recurso que fique mais em conta para o cliente, né? Que gere o mínimo de despesa possível, claro que na medida do possível também. Então o que nós fizemos antes de remover o cabeçote e mandar para a retífica, foi pegar uma lixinha fininha e ficar brincando. Acho que nós ficamos pelo menos 1 hora brincando aqui com essa lixa em volta aqui do alojamento, em volta das molas, né? Da mola que tem aqui dentro. E a gente percebeu que foi aos pouquinhos foi conseguindo soltar o copinho, soltou até o ponto que ficou soltinho. Eliminou a necessidade de remover esse cabeçote, que seria uma despesa a mais para o cliente, né? Então ficou bacana, trocamos o copinho, trocamos o eixo. Tá aí, agora vamos finalizar, montar ali com as juntinhas novas, coxinha, e botar essa motor aqui para funcionar. Então a PCX, o resultado é esse aí. Tem que desmontar a moto praticamente no meio, né? Então fiz ali a remoção do motor. Agora eu vou começar a desmontar aqui, vou começar pela parte de cima, né? Eu tinha percebido que o radiador tem bastante marca de danos, tá vendo? Então também surgiu aí a possibilidade de ter algum vazamento. E esse radiador ter secado e ter faltado, né, líquido ali para fazer o arrefecimento. Mas eu vi que o líquido aqui tá na medida direitinho, então ou seja, não estava seco, né, um radiador. Então líquido tem. A vela está direitinho, o filtro de ar também tirei, verifiquei. O nível de óleo também está no nível. Normalmente acontece de faltar óleo, né? Rodar com nível baixo. Mas dá para ver que está no nível direitinho. Também entrei com o scanner, verifiquei tempo de injeção, verifiquei alguns parâmetros ali para ver se existia alguma falha no sistema de alimentação dela. Tudo ok. Agora a gente vai continuar investigando aí o que aconteceu. Eu vou desmontar a parte de cima ali do motor, remover o cabeçote, remover o cilindro, verificar a biela. Acredito que terminando de desmontar ali, a gente já vai encontrar o que está causando o ruído e a gente já vai ter uma noção aí do que pode ter ocorrido. Tá aí, né, a causa do problema. Dá para ver o pistão bem danificado. Isso aqui certamente rodou sem óleo em algum momento, tá? Ou com nível de óleo muito baixo. E com a lubrificação deficiente aqui levou a ocorrer esse tipo de coisa aí. O cilindro também, aqui já está pronto, mas vou deixar uma foto aqui no cantinho para vocês darem uma olhada. Ele arranhou, né, a camisa. O que acontece é que quando roda com nível de óleo baixo, ocorre, né, atrito entre as peças, o pistão e o cilindro. A temperatura aumenta, o pistão ele tende a dilatar. Por isso que existe uma folga ali padrão entre as peças para poder ter a camada de óleo, ter o filme de óleo, né? E também suprir essa oscilação da dilatação dos materiais. Uma vez que a temperatura sobe demais, mesmo estando tudo com as folgas dentro do padrão, isso aqui dilata tanto, existe tanto atrito, que o pistão freia na camisa. E foi o que aconteceu aqui. O pistão ele certamente dilatou e freou na camisa por conta do atrito. A moto não chegou sem óleo aqui pra gente, né? Verifiquei o nível. Antes de desmontar, né, vocês viram que eu verifiquei nível de óleo. Tá no nível direitinho, dá pra ver que não é um óleo que foi posto após esse problema ocorrer. Ou seja,
Em algum momento, não é que ela estava sem óleo aqui nesse momento, mas em algum momento ela rodou com nível de óleo baixo, acarretou isso daí. E não foi aberto, né? Continuou rodando, botou óleo, acabou o barulho. E aos poucos esse barulho foi vindo à tona. Então, já identificado aqui, já tudo pronto ali. Vamos agora fazer a montagem da parte de cima aqui, montar no lugar e vamos ver o resultado. Tá aí, pessoal, serviço finalizado. Ficou show de bola, o motor ficou quietinho, como vocês puderam ver. Não sei se deu pra ouvir bem aí no áudio, mas ele ficou bem quietinho. Acabei de fazer um teste de rodagem na moto. Vou fazer agora só uma limpezinha ali superficial para poder tá liberando a moto pro cliente.